E aí, moçada, beleza? Pois é, esse final de ano agora meio incerto em termos de continuação do Autódromo Internacional de Curitiba, né? A princípio ele foi realmente vendido, vai ser demolido para a construção de um condomínio lá, um bairro planejado. Para nós fãs do esporte, né, é uma pena, porque é uma das melhores praças de automobilismo do Brasil, uma das únicas três homologadas pela FIA para receber eventos internacionais. Mas paciência, né? Tem que admitir que, como eu já comentei num vídeo anterior, né, o empreendimento é muito legal, ele é muito bem feito. Só minha opinião, né, lugar errado. Para comemorar isso, participamos do último Track Day e a MBF fez um collab entre algumas empresas: a The Good Driver Coffee, a Dub Boys, a Dot Auto Center, nós da Octanas e a Lusian Performance Parts, em um vídeo único falando um pouco sobre o automobilismo, sobre a experiência de pilotar num track day, ou não falando, né, apenas com imagens. O pessoal da MBF faz um trabalho fantástico. Então eu deixo aqui o vídeo para vocês curtirem. Serious, I showed them that I could first. Now I got a crib off the strings. Good, I got way too much money coming out of.